estão se encantando com essa belíssima imagem, não só dessa árvore de Natal, mas essa mesa deslumbrante. E isso tem uma assinatura que a gente já conhece muito bem, sexto ano de participação aqui no Chá. Marcelo Dias, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, Gabi. É um prazer, né? Pela primeira vez eu estar no dos Silas, né? Maravilhoso, um programa que eu adoro quando eu tenho tempo que a gente está de folga nos eventos, eu assisto. E parabéns a você, o Panda, a dona dos Silas maravilhosa, né? Porque o programa tá maravilhoso. Ai, que bom, obrigada. A gente que agradece pela sua audiência, participação. Então vou puxar um linkzinho também, porque se você não tem tempo, como o Marcelo, de assistir às vezes ao programa, porque passa algumas reprises, você pode nos acompanhar também através do YouTube. É só botar lá do Silas Festas que você vê qual a matéria que você quiser. Então a gente já pode ser acompanhado até no mundo internacional. Olha que chique, hein? Finos, né? Chiquérrimo. Ai, gente, mas fina também essa mesa que você está acompanhando agora na sua telinha. Lindíssima. Quanta inspiração, hein, Marcelo? Parabéns. Obrigado. Eu quis fazer um Natal diferente, né? Eu sou muito devoto de Nossa Senhora Aparecida e Nossa Senhora do Carmo. E eu comecei a gostar muito da parte religiosa, que eu já tinha um certo amor. E eu tive um problema de saúde na minha família, e aí você se apega logo com Deus. Então eu quis mudar a história do Papai Noel, a história de que todo... Como é meu sexto ano, né, que eu estou voltando para o Chá Beneficente do Banco da Mulher Executiva, eu quis trazer uma coisa mais de paz, de harmonia, felicidade. Então eu trouxe a imagem do Espírito Santo, ou seja, que o Espírito Santo nada mais é que a pomba da paz. Então eu fiz um laude todo clean, todo branco, com material que ele aparenta ser caro, né? E que você em casa também pode fazer o mesmo modelo, entendeu? Então eu quis trazer harmonia, trazer uma alegria, uma felicidade, um amor. Aquela preocupação de você receber uma pessoa na tua casa com todo carinho.